gente, nós estamos na Composê, aliás, a única revenda da Baixada Santista, que é Centurion, né? Um selo dado pela Hunter Douglas, Luxaflex, né? Para uma revenda que atende uma série de pré-requisitos, né? Qualidade, volume de vendas, enfim. É um lugar que você pode confiar e fazer suas compras tranquilamente. Andréa Bastos, né? Proprietária da empresa. E o Leonel Fernandes, um arquiteto parceiro da Composê, que, aliás, deixa eu cumprimentá-lo de público novamente pelo sucesso do seu espaço na Santos Arc Decor. Lindo, lindo, lindo espaço. E olha aqui atrás, o mesmo papel de parede que ele utilizou na Santos Arc Decor, que fez tanto sucesso, né? Contrastou com as cores bonitas que você colocou no ambiente, muito elogiado, e rendeu bons trabalhos para você, com certeza. Sim, graças a Deus. Na verdade, a Composê, quando eu pensei no conceito do projeto todinho desde o começo, eu queria trabalhar com uma informação assim, gráfica forte, e dentro de inúmeras opções que a gente tem aqui, eu elegi esse como o escolhido, né? E a Andréa me deu todo o apoio. É um material diferenciado, que pelo material ele é aveludado, mas a Composê é uma empresa parceira que apoia a gente 100%. E a Andréa topou, e a gente, além do papel, forrou todo o espaço, né? A gente tem os tecidos também, que foram feitas algumas cortinas, que são tecidos especiais, onde você escolhe o tipo de tecido, a estampa e as cores. E esses tecidos são impressos especialmente para o trabalho que a gente quer desenvolver. Colocamos carpetes, labuclé, rodapés. Então todo o conjunto, toda essa caixa que envolvia aqueles elementos foi fornecido pela Composê, né, em parceria com a gente. Então eu sou muito grato e agradecido. Você ficou feliz com essa parceria? Fiquei sempre, né? Fiquei sim, tanto que eu coloquei aqui na parede da loja, porque foi super elogiado, principalmente o papel, que acho que é a primeira, né, coisa que o pessoal via, e todo mundo adorou. Eu também. As pessoas já vêm aqui perguntando, ó, aquele papel que está ali naquela parede. Exatamente. E é uma cor, o preto e branco, é muito chique, né? Você pode contrastar com cores diversas, né? O amarelo, o azul, enfim. E essa estampa, que é uma estampa Icate, né, que ela é guatemalteca, então é uma coisa que está muito na moda também. Então hoje a gente vê essa estampa rabiscadinha em diversas padronagens, tanto na moda, em roupas e na decoração muito forte também. E a gente tem a opção aqui na Composê de preparar esses tecidos com essas estampas nas cores que a gente quiser também. Então é uma opção a mais para compor a decoração, é uma coisa que eu tenho usado bastante, inclusive nos meus projetos. É uma tendência forte e eu acho que é importante a gente estar antenado e ter esse tipo de material, porque às vezes a gente folheia revistas especiais, assim, a Vogue é uma revista que está sempre como referência pra gente. Aliás, o papel que ele utilizou, você utilizou e depois saiu na Vogue, é isso? Vocês viram ali? A Vogue. Ele utilizou. Exatamente. Depois a Vogue copiou. Copiou, exatamente. Que bárbaro isso. A gente tem que. É importante que a gente tenha empresas que fornecem isso pra gente, que permitam que a gente utilize, né? Porque às vezes a gente idealiza alguma coisa, pensa ou vê uma referência interessante, mas você não alcança, você não tem fornecedor para isso. E a Composê está sempre na frente. Que legal. Além da equipe toda, né, de muitos anos, pessoas que cumprem o cronograma, você pode montar um cronograma com o cliente e atendê-lo plenamente e ter um produto instalado com uma perfeição tremenda. Qualidade, sem dúvida. A gente mostrou aí alguns dos muitos livros que chegaram, né, com nova coleção. Tem os mais tradicionais, os estrados, lisos, enfim, estampas, xadrezes, também uma variedade imensa para você viajar, né? Você pode colocar cada ambiente da casa com um papel de parede, enfim, forrar a casa inteira, né? E a Andréa não fica só nos papéis de parede, né? Tem os pisos, rodapés, tecidos também. Também. Hoje a gente está com aquela linha Quick Step, que nós falamos no último programa, que são pisos laminados de alto nível, né? A Europa já reconheceu e por isso que eles vieram para o Brasil. E fora isso, as cortinas Paramitri, que são da Hunter Douglas, da Luxaflex, que conversando com o Leonel, ele também estava já idealizando algumas coisas. Dividindo ambientes, né? Como... É um material interessante que você tanto pode usar ele para compor uma cortina, seja ela isoladamente, ou ela com um rolô por trás, ou com um chale na frente, e também utilizar como divisor de ambientes, porque ela tem alguns desenhos de célula que
que ele cria uma abertura, como se fosse um cobogó, esse elemento vazado antigo, uhum. né? Então você cria uma dinâmica diferente dividindo ambientes. Você não bloqueia visualmente, mas você cria um elemento escultural. E tem cores também. Então é um material muito interessante e muito versátil. Aliás, ela tem toda a linha, né, de produtos da Luxaflex, na Hunter Douglas, que são as mais pedidas, né? Ou seja, no Brasil todo. Brasil todo. E essa Paramitri é uma exclusividade nossa, né? Por nós termos o selo Centurion. Ela reuniu aqui recentemente também um grupo de arquitetos e designers, né, por uma videoconferência que você faz isso periodicamente. Dessa vez foi uma designer londrina. A Trícia Guild, nós fizemos até porque ela é especialista em cores e estampas, né, que foi o que o Leonel falou. Hoje, na moda, em tudo, né? Decoração, moda, o estilo mesmo está ligado à cor e estampa. E foi super gostoso, né, Leonel? A Luxaflex, pensando, né, nessa visão, né, internacional, trouxe essa expert para gente para falar sobre esse livro, esse último livro que ela lançou, onde ela faz diversas composições de texturas e de cores em ambientes projetados por ela. Uhum. Então, assim, é de babá. A gente ficou aqui derretido. E no mundo todo, né? Sim. São chateaus na França, vilas na Itália. Que legal, muito bacana. Agora, a pergunta que todo mundo está se fazendo, né? Dá tempo, de repente, meu hall de entrada, entrar no clima de Natal, uma parede vermelha, de repente, ou então mudar uma parede da minha sala de jantar, o lavabo. Dá tempo ainda, Andréa? Dá, dependendo do produto ainda dá. E às vezes o cliente fazendo uma parede, um cantinho da casa, já muda completamente, né? Exatamente. Mas é importante que tudo isso fornecido e instalado com padrão de qualidade da Composê. Andréa, legal vir aqui, saber das novidades. Parabéns, Leonel, obrigado, mais uma vez pelo seu espaço. Obrigado. E você pela parceria aí. Obrigada. Com o Leonel. Parabéns. Obrigado.